O que você tem aí? Eu tô com o Kiko, que veio do Chaves falar com a gente. Veio conversar com a gente aqui hoje um pouquinho. Kiko, em que momento falou, não, o SBT não é mais minha casa, agora sim, Multishow? Ele que engoliu também dois dedões. O seu pé, você considera um pé bonito? Horrível. Não diz isso. Um pé bonito desse. Deixa eu ver um pouquinho seu pé. Pelo amor de Deus, meus olhos! Fábio, o que você tem aí? Ah, eu tô com o Arlindo Cruz aqui. E ele vai falar pra gente. Arlindo. Que é isso aqui? Tá marmita? Que é a água. Arlindo, você... A gente tá aqui entre uma xereca e a câmera aqui. Arlindo, você tem o pé feio? Não. Mas bonito, é bonito teu pé? Normal. Que é normal? Deixa eu ver aí, dá pra tirar rapidamente? Porque o meu, eu vou ter que falar, tá? O meu é feio. O meu pé é feio, eu vou mostrar aqui. Aqui, peraí, deixa eu... Eu vou entrar aqui de baixo. Deixa eu só... Só me dá um minuto aqui, só pra eu ter aqui, ó. Eu consigo... Tira meu sapato aqui, Cinderela. Tira aqui, isso. Isso, agora fica na tua, idiota. Olha o meu pé, que horrível que é o meu pé. Dá um beijinho no meu pé. Dá um beijinho no meu pé. Meu pé direito, cara. Você dá um beijo? Pera aí, calma. Momento de beijo no meu pé. Pera aí. No pé. Eu vou querer na boca, beijo teu. Vai um beijinho no pé aqui. Pera, tira essa mão aqui pra câmera. Vai. Vai. Vai, sua louca. Beija meu pé, essa maluca. Beija, vai, beija. Eu beijo teu também. Ai. Teve linguinha. O que você tem aí? Eu tô com a Fiorella depois do glúten. Que veio conversar com a gente hoje. Fiorella, e você que é uma menina linda, olhos claros, dentes sensuais, o ar teu desconfio. Você veio escondendo o seu pé. Você acha que você tem uma arma de sedução através dos seus pés? É uma coisa que você usa? Às vezes, eu penetrar um homem, é uma arma tua? Não. Não, obrigada. Eu vim até ali e ela falou não, apenas para me ferrar. Obrigada. Você tem aí, Fábio, além desse clitóris na sua cabeça? Nesse momento, eu não sei nem o que te falar. Eu sei que o cheiro é muito forte. Eu sei que talvez eu não tenha consciência do que esteja acontecendo comigo nesse momento. Olha, caiu um testículo, eu acho que é seu. Não sei se... Posso chamar de Melange? Pode, Lange. Você tem alguma coisa na sua bunda? Obviamente, a gente sabe o que todos nós, inclusive, temos. Eu te mostro, Tatá. Não, mas você tem alguma coisa... Não, não é totalmente verdadeira? Tudo meu. É só pra eu ficar não, mal. Mas meu... Mas esse silicone da Tatá também é dela, mas ela que... Não tem silicone. Tem sim, sai. Mas sua bunda também você não fez nada, ela não, só é melanciosa, assim. E você já guardou coisa ali? É grande. Às vezes é um celular que você esquece. Fala, não tem onde guardar, vou pôr aqui um pouquinho. Já guardei outras coisas, assim, né? Ah, mas vamos ver! Eita! Mas é por isso que ela tá do meu lado hoje. E a sua revista chocou meio o país, não chocou? Não, não foi uma coisa... Verdade. Meio... Quem ela pensa que não rolou umas coisas meio assim? Que história é essa? Teve enquete e tudo. Posa ou não posa. Teve isso aí e deu tudo certo. Você se arrependeu alguma coisa assim? Você achou que você se expôs? Ai, por outras coisas sim, outras não. Eu gostei, assim. Eu só acho que tinha que ter mostrado mais. Valeu a pênis? Mostrou pouco, amiga? Mostrou pouco. Nada, praticamente. A tinha galera que abrir ficou super, mais, tinha que fazer... Fazer outra, então. Um binóculo. Vamos fazer agora, que aí... Não, peraí, não, não é assim, não. Vocês saíram ricas da casa? Como é que é? Vocês saíram ricas? Vocês saíram lá... Na primeira semana saiu sem um puto, olha. Não, mas eu ganhei 2.000 no dia que eu... Eu ganhei 2.000, deu pra pegar a van, até Realengo. Não, olha, a primeira casa, a gente teve um cachê bom, teve um cachê pra posar pra Caras, teve um cachê pra posar pra Veja. A gente, todos os trabalhos nossos eram remunerados, hoje não existem mais isso, hoje, né? Ela hoje já se ferrou, né, meu amor? Não, é ruim, foi legal, foi um cachê bom também pra poder participar. Você ficou eu participei até na terceira. Você saiu em qual semana? Eu saí 4 dias antes de acabar. Cheguei muito perto. É melhor sair logo na primeira que nem ela. Mas, gente, eu gostei, é um retiro espiritual maravilhoso lá, só limpava cocô de porco e fazia comida. Retiro espiritual com o Sérgio Malandro. Que retiro é esse? É o retiro do inferno. Não, eu perguntei a ele. Você já era casada ou você casou depois? Os meninos já não, eu casei atrás. Depois. Depois com italiano. Com italiano. E você já fala fluentemente italiano? Fluente. Cosa? A Tatá, como vocês sabem, ela fala italiano muito bem. Tatá, quer dar uma palhinha de italiano? Eu vou até aqui pro seu lado. Pode...
pode ser. Fala pra gente o italiano, assim, mais clássico, assim. Por exemplo, eu assisto muito televisão. Italiano, é só você fazer assim, qualquer coisa. Você fala normal, mas você faz... Agora, o Fábio fala muito bem. Mas comigo, se você fizer assim, que funciona. Ai, Fábio, eu sou foda. Como é que você tá? Ai! É? Sou louca. Samara, pega esse travesseiro que tá aí. Pega esse travesseiro que tá aí do teu lado. Joga na minha cabate. Mas é esse que eu quero. Esse que eu quero, sua safada. Esse que eu quero, sua gostosa, sua louca. Sabe, Fábio, outro dia eu tava com febre. Febre alta, dor nos rins, enxaqueca. Eu fiz uma ressonância e causou um problema. Lactose. É engraçado, Fábio. Na verdade, eu tenho intolerância à lactose, por isso eu vou compartilhar meu momento autoajuda. Falando de lactose. Lactose que a gente não sabe o que é, mas tá no leite. E o leite tá na vaca. A vaca que é sagrada na Índia porque serve pra fazer a coisa mais sagrada da vida, que não é um amor e nem um filho, mas é o queijo. Eu faria sexo com queijo. Eu me casaria com queijo se um queijo me pedisse enqueijamento. Infelizmente, eu tô sofrendo, Fábio, de uma grave intolerância à lactose. E além de não poder fazer sexo com os provolones e produzir barulhos gástricos horríveis, denominados pleidos, eu estou com alguns problemas no meu relacionamento amoroso com o ser humano. Porque onde tem um relacionamento homem-mulher, sempre tem uma vaca pra tentar tirar o leite do namorado da gente, mesmo que não seja usado a fim de fazer queijo. Sim, amigos. É engraçado. A vida é dura, a lactose é feia, mas com 5 minutos diários de meditação e 15 de masturbação e autoajuda, eu venci os meus problemas e eu me auto-autoajudei. E hoje eu estou aqui. Obrigada. Gente, uma salva de palmas. Que coisa bonita. Para! Para! Fábio! Para! Para! From this moment on. From this moment. Devagar! Eu vou botar a mão aqui mais com precaução mesmo. Direto! Boa. Vamos tentar isso? Bota no bumbumzinho isso, meu amor. Beyoncé vencedora. Enfia ele a piroca. Mas se pegasse um anão e o Jack viesse correndo? Também é bom. Chama um anão, chama um anão. Eu acho justo. E eu digo mais, encosta a mão no chão. Ah! Isso, peraí, fica assim. Anão, bota nas pernas. Você é anão? Vai lá, fica lá. Você não precisa baixar, não. Você pode ficar em pé. Jack, bota isso aqui no meio. Mulher Beyoncé que tá, quer fazer? Não, eu quero ser a última. Não, mas você vai ser a última, vem. Faz você também. Mas eu tenho que ter uma habilidade, né, aqui, né? Quer chamar alguém? Quer chamar alguém, Tatá, especialmente pra fazer? Vai ali do com lado. Com a Mulher Melancia? Com a Mulher Melancia. Quer chamar Pepeca? O... Pepeca? A Pepeca? Pepeca, vem cá, cadê minha princesa? Pepeca? Chorando? Coloca no meio da perna uma... A Pepeca vai entrar nem do negócio, vai que ela com queixo. Entra tá. Com queixo dentro do papel. Fica mais aqui, Pepeca. Vai lá. Valendo, vai. Ai, não pode a mão, não pode a mão. Não dá. Que isso? Manda. Vai, gente, que inveja. Vai, sem botar a mão. Tem que encaixar pra saber como é que eu sofro pra achar o buraco de vocês. Tá. Ai, que inveja dele. Eu não tenho habilidade de homem, né, cara? Viado, não dá. Peraí, dá isso aqui. Ariadna, você quer o papel ou você quer esse? Ah, mas depois você tá de saia, você não vai conseguir. Ah, então vou, hein? Fica... relembrar os velhos tempos. Então relembra os velhos tempos. Eu tenho pergunta, Ariadna, seu pau era grande? Era. Tu cortou por quê, moleque? Tanta gente precisando. Vamos fazer a Ariadna. Vai lá, Ariadna. Vai em mim, então, Ariadna. Olha aí, vai. Pera aí, não se chacoalha. É isso, era aí. Ah! Vitor, vem cá, você transa. É o Sidney Magal, ele vai falar pra gente. Senta aqui, ó. Celso Portioli, você transa quantas vezes por semana? Ou por ano, ou a cada ano? Ou pelos seus anos. 3 vezes, 4 por semana, porque trabalho muito. Mas você é casado? Trabalho muito. Mas você é casado? Sou casado. Então você tá acostumado a ver mulher pelada e tal, imagino eu que seja bom. Se bem que, há quantos anos você é casado? Acesso a uma vagina? Anos. 13 anos casado e transa no escuro agora, né? Fecha o olho, imagina a amiga dela, né? Não? A gente sabe que é. Olha só, então ele tem acesso a uma vagina diária. Então por isso a gente quer ver se você transa de verdade. Cadê a massa? Traz a massa. Tá onde? Tá aqui? Ah, tem uma massinha aqui do Tubo Audiência e a gente quer que você mostre pra gente como é uma vagina.
Muita gente não sabe, muitas vaginas mandam cartas pra gente, né? Ah, como é que é uma vagina? Nunca mais vi uma vagina. Então eu quero que você faça uma vagina e a gente vai julgar a sua vagina. Vem pra cá. Tira as duas mãos, tira as duas mãos. Por que que prenderam? Eu também não sei, mas prenderam. Cadê a outra massinha? Dá aqui. Por favor, você tem uma massa cor de pele, uma massinha mais rosinha. E você faz pra gente aqui nessa mesinha o desenho de uma vagina. Vambora. Você, claro que... Peraí, tira a massa aí. E claro que você vai ter 30 segundos que a gente tem mais o que fazer da vida. Valendo! Vai! Essa vagina tá curiosa. Essa mulher realmente tem dado bastante com essa vagina. Já? Mas não quer nem usar a rosinha? Se bem que 13 anos, vamos abrir isso aqui, é, né? Isso aqui tá mato aberto. E esse mini pênis. E é curioso que essa... é um clítoris, clítoris. Ah, é um clítoris. Isso aqui é a vagina da sua mulher. Só muito explicar, bacana. Eu sei que você é transologia, mas fala clitóris, tá? Só a acentuação tá um pouquinho errada. Isso aqui, ó. Tá, isso aqui é o desenho. Vamos ver isso aqui, uma coisinha aqui, ó. Vamos ver onde que encaixa. Pera, aqui jamais. Aonde que ficou? Essa tá muito vestida. Tá vendo, né? Você olha pra isso e fala assim, vagina? Ô, Fábio. Tem Fábio. Lugares... Fábio, eu tô bem doente. Tem alguém aos berros dele, Fábio? Posso sair daqui? Já ganhei. Como é que... Ih, peraí, Tatá. Ganhou. Peraí, vem pra cá, Tatá. Olha só. Peraí, não tira, Tatá, não sai vem não. Pra cá rapidinho. O que você quer? Ela ganhou, a Mulher Melancia ganhou a primeira prova. A salva de palmas, Mulher Melancia! O que ganha a Mulher Melancia nada, por ter ganho essa prova? Mico. Nada, infelizmente. Nada, absolutamente Mico, nada, né? É claro que não. Quer essa vagina? Quer? É. Quem quer essa vagina? Você fica ofendido quando a gente se refere a você como gordo, apesar de você ser bem gordo? Não, eu sou gordo. Eu sou conhecido como gordo e devo tudo a isso. Você é um gordo assumido, seus pais sabem disso? Às vezes, sabe. Às vezes eles podem estar pela primeira vez. Você quer olhar pra câmera e falar, eu sou gordo, assumindo pro Brasil todo? Eu sou gordo. Que bonito. Oh. Que bonito, gente. Quer uma linguiça? Quer um bacon, um torresmo, alguma coisa? Não? Tá de dieta. Você sabe que se você ficar de dieta, você vai ser demitido, né? Já pensei muito nisso. A gente tem foto da infância do gordo aqui. Vamos dar uma olhada. Vem pra cá, vocês. Vamos pra cá. Que coisa boa. Era lindo. Desde a infância, alimentava-se de frutas, até comer um pomar todo. Vovô. Esse é no berço, ainda vovô. Menino. Oh, já travestida. Que coisa boa. Você fica bem em todas as poses, olha só. Suspeita, carinha de doida. Ah, essa? Ah, com um alongamento já mostrando incrível. Um pouquinho mais do que devia. Uma, olha só. Que linda foto. Gordo, Gordo, a gente queria que você soubesse que, na verdade, eu nunca te tratei com respeito, porque eu não sabia nem que você era humano. Se eu soubesse, eu jamais falaria assim com você. E a gente, a partir de hoje, vai tratar com você com muita dignidade e muito respeito, tá? Olha segue aqui. Segue a salsicha, segue, vai. Quem quer? Vai lá. Vem, quer pegar, quer, tá, pega. Porque... Vai, gordo. Olha como ele se alimenta, Tatá. É muito legal, ele come sobra. Ai, fofo. Oh, meu Deus. Eu quero uma ninhada desses todos. Ih, pra maravilhoso. Tira a camisa. Então, amigo, tira. Vai a camisa. Gente, igualzinho o meu corpo, igualzinho. Tá, eu falei pra você ir pra aquele lado, você quis ficar aí. Tá. Deixa a MCLU dançar aí, Tatá. Vai lá, peraí. Você quer tirar a camisa? Não, você tem que botar a camisa, é diferente. É outro nível. Vamos lá. Solta a música, vai. Ai, meu Deus. Meu Deus, isso... Mas ela tá dando de 10 nele aí, hein? Depois tem que lembrar de jogar fora. Ah, mas ele fica lá! Vai cair, pelo amor de Deus! O polidense não é o chão, não. É essa piroca aí, tá? Só pra você saber. Eita! Tá,
Tá dando certo isso. Caraca, olha isso. Parou, tá bom. Uma salva de palmas pros dois, salva de palmas.